pimenta rosa aqui no programa. Gente, tem tanta coisa linda que vocês não imaginam. A pimenta rosa se caprichou nesse primavera-verão. Aliás, a pimenta rosa capricha sempre. E hoje eu vou mostrar para vocês sozinha as produções, as peças que eu escolhi, porque a Ana está viajando, trazendo novidades para vocês. E eu resolvi falar de duas cores que são atemporais no nosso guarda-roupa, que é o preto e branco. O preto e branco, seja o preto sozinho, ou o branco sozinho, ou preto e branco juntos, eles são atemporais e a gente sempre fica bem. Eles nunca saem de moda. Então são peças que são investimentos para a gente fazer, porque dá para usar sempre. Nós vamos começar por aqui. Eu vou começar por esse body aqui, ó. Que é lindo. Os bodies, eles estão super em alta e eles são maravilhosos para a gente usar por baixo de um blazer, uma jaquetinha, uma calça mais soltinha, e são bárbaros. Eu escolhi algumas peças aqui, gente, para mostrar para vocês, porque se a gente for mostrar todas, daí não dá tempo. Olhem o que é essa camisa aqui. Ela tem esse relevo aqui, essas bolinhas em relevo, então é quase um petit pois em relevo, branco no branco, uma peça bárbara, que também é um baita investimento pro guarda-roupa. Aqui nós temos, ó, eu escolhi duas peças daqui, que é essa saia midi, linda de morrer, e esse shortinho com essas listras laterais, que também são bárbaras, e que vão super bem, tanto com o body quanto com aquela camisa maravilhosa que eu mostrei para vocês. Dá para usar ela amarrada. E daí, o que que vocês me dizem desse vestido de lese? Se não é a coisa mais linda. Olha aqui, ó, super feminino. Ele tem esse lastex atrás, então ele fica muito bem. Ele se acomoda no busto e veste super bem. E a gente, é claro que precisa ter aquele casaqueto charmoso para usar por cima das peças no verão, não é? Quando dá aquela esfriadinha, seja na praia, na cidade. Olhem esse aqui com esse desfiado na ponta, que lembra muito Chanel. Esse casaqueto bem acinturado, super alinhadinho. Ele é numa sarja assim, bárbara. Então ele é ótimo para essa época. Aqui, quero mostrar para vocês essa super pantalona, bem fluida. Essa pantalona, ela vai do dia a dia a uma festa. Então, dependendo dos complementos que tu colocar, ó, tu usa ela direto, direto. E é uma peça bem fluida. Olhem ela com essa camiseta aqui, com essa t-shirt em preto e branco, como ela fica legal, né? Bom, aqui nós temos este parkour, que é divino, e um vestido em preto e branco. Olha que bárbaro, com listras, todas elas desencontradas. A listra também tá super, super em alta e sempre cai super bem. Olhem esse body aqui, regata, que bárbaro. Preto e branco é que não falta aqui nessa loja. Ah, não, esta aqui eu vou ser obrigada a mostrar para vocês. Olhem o que é isso aqui, gente. Se não é super, super alinhado. Daí nós vamos para uma camisinha com um nozinho, chiquezinha, não é? Que também vai do dia à noite, dependendo dos acessórios. Imaginem ela com essa calça bárbara aqui, ó, uma calça bem estruturada, e essa bolsa que está em cima de mim, branca. Se não, ia ficar um luxo, pronta para ir a qualquer lugar, não é? Como toda roupa da Pimenta Rosa. Esse aqui foi amor à primeira vista. Não, o que é esse plá? E daí a gente trouxe para mostrar para vocês uma bolsinha de palha para fazer um contraponto. Olhem que lindo, que é de feminino esse vestido. E nós vamos finalizando, vamos escolher mais alguma peça daqui por esta camisa. As camisas também mais amplas estão super em alta de novo. Dá para usar amarrada, dá para usar solta, que elas ficam super bem fresquinhas e a gente fica, ó, sempre arrumada. Essa aqui é só uma das propostas da Pimenta Rosa. Pimenta Rosa, que deixa a mulher, além de confortável, super elegante, super feminina e bem vestida. A gente sai segura para ir a qualquer lugar. Nós vamos sinalizar com a imagem da nossa modelo hoje, que tá com uma produção preta e branca, ó, de babá. A Pimenta Rosa fica na Silva Jardim,
Quem vem pela Anitta Garibaldi, entre a Anitta e a Fabrício Pilar, quem vem pela Anitta Garibaldi, dobra à esquerda, tá? Bem ali no Zafari da Anitta, passando o Zafari da Anitta, com estacionamento, manobrista e essas roupas lindas pra vocês. Semana que vem tem mais. There's a man tending to his garden, he's just living off the land.